Luizão, boa noite, professor e a toda a turma. Super educado, Luizão, boa noite. Cassiano, como você imagina a Selic até o final do ano e como isso pode impactar seus investimentos ou a Bolsa como um todo? Abraço, grande abraço, cara. Então, eu, eu, eu não fico imaginando, é... volto a reforçar, sempre chute, né? Não fico imaginando quanto vai ou não vai Selic. O que eu vejo que dá para falar é o quê? Como dito da última vez, antes da última decisão de juros. Eu vejo até o momento os dados que aparecem até o momento, tá? Espaço técnico, ou seja, dentro dos dados entregues, eu vejo a possibilidade de redução de mais 0,25 pontos percentuais sem, sem problemas. Eu entendo o Banco Central ter escolhido ser mais previdente, mais precavido, mas eu vejo espaço para o próximo 0,25 pontos percentuais de, de redução sem, sem problema. É, eu não perco tempo dizendo, ah, vai ser ou não vai ser, como é que eu vejo, não vejo. As operações do portfólio estão entregando resultado consistente, indo numa direção positiva. Eu não vejo dificuldade de ter é, continuidade da, da, do avanço da qualidade. Então, os oh, juros nesse, nesse nível não, não é algo. É, seria melhor se fosse possível tê-lo mais baixo, sem afetar a dinâmica de, de, de inflação equilíbrio econômico no Brasil seria sempre possível. Quanto mais baixo juros, melhor. certo? Mas eu não vejo como problemático os juros nesse momento. É só olhar a entrega que a gente tem do, dos ativos que estão no portfólio. Ah, tem ativo que está entregando pior ou melhor, mas está indo em uma direção positiva. Então, assim, é, os juros não é, é do, dos ativos que estão no portfólio. Juros não é o problema que está incomodando ou matando ninguém certo Você tem ali operações bem alavancadas, como é o caso de azul, que está conseguindo conseguiu reestruturar a dívida, conseguiu passar por tudo isso com juros mais altos. Tá? Então, eu não vejo é, a questão ali dos juros como algo problemático. Eu vejo espaço para redução de mais 0,25 pontos percentuais, é, e aí, obviamente, sempre tem que ver, é, dependendo dos dados que vem por aí, mas os dados que a gente tem até este momento, nesse momento, eu vejo espaço para redução. De 0,25 pontos percentuais a mais, mas se vão fazer ou não vão fazer, não é algo que eu fico chutando, porque não tenho qualquer capacidade de dizer. Ninguém tem. Mas é, eu, eu aparentemente eu sou o único que não tem problema de falar que não tem como saber, certo? Mas não tem como saber. Mas é, com relação aos investimentos, tese que segue, zero preocupado. Não, os investimentos que foram feitos, que estão no portfólio, foram feitos com juros mais altos que isso. Não faz sentido agora que o juros está mais baixo considerar a operação, a, a posição pior certo o juros está abaixando tem melhorado agora teve uma reunião com manutenção eu não, não vejo qual é o problema tá? então tese que segue como vai afetar a bolsa tem que ver como é que afeta o, o, o bando de frouxo que não consegue que, que, que desespera com qualquer coisa mas aí para eu eu para mim é afeta zero certo para mim é continuidade do que a gente estava dizendo não mudou nada certo a gente tinha ali uma dinâmica que poderia não ter uma redução não tem uma redução big up grandes problemas, certo? Sea...